Fim de jogo pela terceira rodada do torneio Brasil Lands Cup. As soberanas do Tricolor pedem para o Avaí Kidman, as Leoas. Pois bem, lá em Águas de Lindóia, o jogo foi parado nessa sexta-feira devido às chuvas e recomeçou nesse sábado, certo? E assim, o São Paulo pede 1-0 no finalzinho do jogo, gol de pênalti do Avaí Kidman, e assim o São Paulo fica fora da fase final. Você vai ficar sabendo também sobre o Brasileiro Feminino Sub-17, que inicia dia 13, e as finais do Paulistão. Quer saber mais? Pois então, vem comigo! Meus amigos, minhas amigas, torcedores e torcedoras de todo o Brasil, estamos aí de volta com mais edição do Vlog do Franco para trazer para vocês aí as informações do nosso futebol feminino em destaque aí, o Brasil Ladies Cup na sua terceira rodada, Brasil Ladies Cup Sub-20 de 2023. Mas antes de passar as informações para vocês, peço gentilmente aí que você deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, vamos ajudar a gente a divulgar mais e mais o futebol feminino. E se você conhece algum amigo, alguma amiga que ainda não conhece o nosso canal, manda o link para ele e para ela aí e vamos junto ajudar a divulgar o futebol feminino. Posso contar com vocês, gente? Olha lá, hein? Eu sei que eu posso contar com vocês. Pois bem, galera, antes de passar as informações do Brasil Ladies Cup, lembrando que nesse final de semana teremos aí as semifinais do Paulista Feminino Sub-15, exatamente, o Paulista Feminino Sub-15 chegando na sua reta final. E a Ferroviária e Centro Olímpico faz o jogo de volta nesse sábado às 15 horas. O jogo de ida, que foi domingo passado, a Ferroviária venceu por 2-0. Então, tá aí Ferroviária levando a vantagem nesse jogo. Sábado, às 15 horas, Ferroviária e Centro Olímpico, lá no, na Fonte Luminosa. Aliás, a primeira vez que o Sub-15 vai jogar na Fonte Luminosa da Ferroviária. E no domingo, teremos aí o jogo entre Corinthians e São Paulo, certo? Jogo de volta. Esse jogo será domingo, às 15 horas. Lembrando que no jogo de ida, as soberaninhas do Tricolor venceram aí as brabinhas do Timão por 2-1. Tricolor Paulista levando a vantagem pequena, mas não deixa de ser uma vantagem, porque a equipe do Corinthians é uma equipe muito boa, muito bem treinada e organizada, tá certo? Bem, gente, tá aí as informações do Paulista Feminino Sub-15. E lembrando também que no mês de novembro nós vamos ter o início do Brasileiro Feminino Sub-17, exatamente, que vai acontecer entre os dias 13 e 25 de novembro lá em Belo Horizonte. Pois bem, o São Paulo já tem data confirmada para estrear no Brasileirão Feminino da categoria. O Tricolor vai enfrentar o Crespon no dia 14 às 16h30 na Arena Morro das Terras, em Belo Horizonte. É a sede do Brasileiro Feminino Sub-17 deste ano. Pois bem, gente, olha só, o formato da competição será com 16 clubes dividido em 4 grupos com 4 equipes. Na primeira fase, os times disputarão duelos apenas de ida dentro da chave. O primeiro colocado de cada grupo ao final das rodadas avança para a semifinal, que será disputada em confronto de ida e volta. Já a final será jogo único na capital mineira. Pois bem, olha só, gente, a equipe Sub-17 do São Paulo, eu sempre falo aqui, é uma das melhores equipes que eu vi jogar do Sub-17. Muito boa essa equipe, com as meninas
craques de bola. E olha só, é uma mistureba aí do sub-15, do sub-17. É uma seleçãozinha esse feminino sub-17 do São Paulo. Eu acho muito melhor ainda que o sub-20. Olha só, gente, em 2023, o time São Paulino da categoria disputou Paulista sub-17, Liga de Desenvolvimento sub-16, a Festa Evolution sub-16, a NAC Premier Cup sub-17 e conquistou todos os troféus que disputou este ano o feminino do São Paulo sub-17. Então, a equipe muito forte. Vou passar para vocês agora os jogos da primeira rodada do Brasileiro Feminino sub-17, que começa no dia 13. Então vamos lá, os jogos da primeira rodada. No dia 13, às 8h30 da manhã, o Flamengo enfrenta o Atlético Mineiro. Às 11 horas da manhã, o Santos enfrenta o Atlético Paranaense. Às 14 horas, São José enfrenta o Ceará. E às 4h30 da tarde, 16h30, Internacional enfrenta o JC do Amazonas. Esses jogos do dia 13, todos serão no estádio Oswaldo Faria, em Belo Horizonte. E no dia 14, dando cumprimento aí à primeira rodada, às 8h30 da manhã, Corinthians enfrenta o Minas Brasília. Às 11 horas da manhã, o Grêmio enfrenta o Bahia. Às 14 horas, Ferroviária enfrenta o Real Brasília. E, finalmente, às 16h30, o São Paulo enfrenta o Crespon. Esses jogos do dia 14 serão todos na Arena Morro das Pedras, também em BH. Tá certo, gente? Então tá aí para vocês as informações do Brasileirão Feminino Sub-17 e do Paulista Feminino Sub-15. Agora vamos a esse jogão de bola entre São Paulo e Avaí Kidman pelo Torneio Brasil Let's Cup Sub-20 de 2023. Vamos lá! Pois bem, meus amigos, vamos falar aí agora das finais do Torneio Brasil Let's Cup, né? Mas antes, informar para vocês que vamos ter no próximo dia 5, domingo, às 10 horas da manhã, o jogo de ida das finais, das finais já, entre Red Bull Bragantino e Ferroviária, certo? Red Bull Bragantino recebe a Ferroviária, domingo, dia 5, às 10 horas da manhã. E o jogo de volta será no dia 12/11, às 16 horas, a Ferroviária recebe o Red Bull Bragantino para ver quem vai ser o campeão da Copa Paulista Feminina de 2023. E o Paulistão, hein? O Paulistão como é que ficou? Pois bem, vamos ter dois derbys aí para matar a saudade das finais da Libertadores da América, o Palmeiras com a faca nos dentes aí, hein? Querendo reverter, né, essa derrota aí. Pois bem, Palmeiras recebe o Corinthians lá no Jaime Sintra, sábado próximo, sábado dia 4, né, às 11 horas da manhã, certo? E o jogo de volta será no dia 12/11, o Corinthians recebe o Palmeiras, dia 12, será domingo, às 11 horas da manhã. E o clássico Sansão, né, entre São Paulo e Santos, jogo de ida, o São Paulo escolheu a Arena Barueri, vocês sabem que o São Paulo não tem estádio, né, então o São Paulo fica à mercê de onde tem o estádio vago ou o aluguel mais barato, para que assim o time possa acomodar o seu time feminino, né, porque o São Paulo não tem estádio, né, e escolhe aí os estádios mais longínquos para afastar a torcida e não acompanhar o time feminino de São Paulo. Pois bem, esse jogo será no dia 6, segunda-feira, às 19 horas, e o jogo de volta será na Vila Belmiro, que aí o Santos tem estádio, né? Dia 13/11, segunda-feira, às 8h30 da noite. Então tá aí para vocês as informações do Paulistão Feminino de 2023, com a sua, chegando aí a sua fase final. E agora, gente, o Torneio Brasil Let's Cup, hein? Pois é. São Paulo tá fora aí do Torneio Brasil Let's Cup ao perder pro Avaí Kidman hoje por 1-0 no finalzinho do jogo, um jogo polêmico, né? Que começou sexta-feira às 9 horas da noite, quando foi aos 38 minutos do primeiro tempo, teve que finalizar
devido às fortes chuvas, né, que caía lá em Águas de Lindóia. E assim o jogo recomeçou hoje às 10 horas da manhã, certo? Terminou há pouco, tá? E aí o jogo foi paralisado, um atleta se machucou, a ambulância teve que socorrer, teve que esperar a ambulância voltar para o jogo retornar, assim o jogo terminou, era quase meio-dia. E no finalzinho do jogo, um castigo aí para o acomodado time sub-20 do São Paulo. O Avaí Quídua fez um gol de pênalti, já no finalzinho do jogo, não sei quanto tempo de acréscimo, porque o jogo não foi transmitido, né? Começou ontem com a transmissão, mas hoje não foi transmitido. E logo depois que o Avaí Quídua fez o gol, demorou mais um minuto, o juiz finalizou e assim o São Paulo fica fora das finais da fase final do Brasil Let's Cup, certo? Então vamos ter aí Avaí Quídua contra o vencedor de Ferroviária e Red Bull Bragantino que estão jogando nesse momento. E a outra final será entre Grêmio e América Mineiro. O Grêmio, que tem duas ex-São Paulinas, a Rafa Leves, que já está duas temporadas, já passou a terceira temporada no Grêmio. E a Giovaninha, gente, vocês lembram da Giovaninha, que formou aquele timaço juntamente com a Rafa Leves em 2017, 2018, 2019, sobre o Sub-17, Sub-18, depois no Sub-20. A Giovaninha, que nós temos até um vídeo aqui, ela se despedindo para ir jogar no Tenerife da Espanha. Pois é, a Giovaninha está de volta aí. Pode ver aí no nosso canal, nós temos aí um vídeo com a Giovaninha, uma live, né, com a Giovaninha e o seu pai Anderson Silva participando da nossa live um pouco dias antes dela viajar para a Espanha. Pois bem, Giovaninha, seja bem-vinda. E a Giovaninha voltou, né, em berço de ouro, pois venceu, o Grêmio venceu por 2-0. E do gol de quem, gente? Dela, da Giovaninha, com o cruzamento da Rafa Leves. Giovaninha de cabeça fez o primeiro gol e depois o segundo gol a Giovaninha complementou e fez dois gols a Giovaninha nessa partida. Pois bem, Giovaninha, seja bem-vinda aí nos gramados brasileiros. Você é uma pessoa muito bacana. Giovaninha, gente, que acompanha a gente aí no nosso canal, juntamente com seu pai, toda a família Marcelino, que está sempre ligada aí no Vlog do Franco. Aquele abraço para todos vocês, galera. Pois bem, gente, e o São Paulo, como eu já falei para vocês, um time sub-20 acomodado. Aliás, esse time sub-20 vem chegando nas finais e não consegue vencer, né? Porque o time é tecnicamente muito bom, muito forte, tá? Esse time sub-20 de São Paulo poderia se dizer que bate em qualquer time, né, da elite aí do Brasileirão. Esse time do São Paulo é muito forte, só que o time é um pouco acomodado, né? Precisa tomar um choque de ânimo nessas meninas, né? Pois bem, já chegou nas finais do Paulistão, não venceu, né? A Ferroviária foi campeã do Brasileirão, o Inter venceu e agora o torneio Let's Cup, que não chegou nem na fase final, certo? Um time muito forte, certo? Mas há de se explicar esse jogo, né? Desestabilizou as meninas aí. O jogo começou nessa sexta-feira, foi terminar agora nesse sábado, né? Mas precisa tomar uma injeção de ânimo nesse time feminino sub-20, diferente do sub-17, que vai disputar aí o Brasileirão feminino. Sub-17 é muito forte. Mas tá aí, parabéns, o Avaí Quídua, que vai enfrentar aí ou Red Bull Bragantino ou Ferroviária, e o Grêmio vai enfrentar o América Mineiro. Então tá aí as informações para vocês do torneio Brasil Let's Cup e tudo que nós temos sobre o futebol feminino aqui no Brasil, tá certo, gente? Vamos ficando por aqui, lembrando que terça-feira vamos ter a nossa live aí já para debater o derby, né, do Paulistão e o clássico Sansão entre São Paulo e Santos, Palmeiras e Corinthians, né? As semifinais vão pegar fogo do Paulista, hein? E claro, e tudo que tiver no futebol feminino, até terça-feira, eu e meu amigo Jorge Araújo vamos estar aqui debatendo. Já marca aí na sua agenda. E o Franco deixa um abraço para você e toda a sua família, desejando um abençoado final de semana. Fui!